Ontem foi rejeitada a proposta de lei 2630, o PL das fake news em regime de urgência. Agora volta para tramitação normal na casa, mas a gente tem que ficar de olho porque é a PL da censura na internet. Bem apontado pelo deputado Gilson Marques, a criação do Comitê Gestor da Internet, conhecido também como Comitê Soviético. Imagine o comitê gestor do governo falando o que é certo e errado na internet. Indicado por representantes do Poder Executivo, regulamentando as redes sociais. Será que acabaria com a liberdade de expressão? A internet livre que você conhece hoje mudaria por completo. Páginas como Mil Grau e Perrengue estariam extintas porque não são oficiais. E também o jornalismo independente no YouTube poderia ser censurado. E fica de olho nesses deputados federais. Eles votaram a favor do regime de urgência e contra a sua liberdade.